Marcolino, vamos fazer uns repentes para o Nordeste brasileiro? Vamos, meu chefe. Vamos à frente. Vem de lá que eu vou de cá. E... está pra lá, mamotada. Ô, boi, gado, ô, boi. Chama a atenção dos vaqueiros, poetas e trovadores, jornalistas e sacerdotes, professores e pastores, para ouvir versos comuns dos filhos de Garanhuns, vaqueiros aboiadores, ouvida de gado. Oh. Garanhuns, terra das flores, não sai do meu coração a saudade do teu clima quando estou no sertão. É voltar a teu refinto, visita Júlio Jacinto e beber do vinho Galvão. Oh, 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 ei. Oh, na princesa do sertão tem cavalhada e guerreiro, tem a sede do Cluvap, que é o clube do vaqueiro, que desenvolve a cidade, a nova sociedade do Nordeste brasileiro. Ô, gado, ô, boi. O vaqueiro brasileiro é, antes de tudo, um forte. A festa da vaquejada é seu verdadeiro esporte. De gibão e de perneira, pega boi na catingueira, vendo a sombra da morte. Oh, oh, oh. Todo vaqueiro do norte zela sua profissão. Oh. Ele é um pastor do gado e tem uma devoção. Diz sempre ao juazeiro, e é um sagrado rumeiro do padre Cirso Romão. Ô, gato, o vaqueiro do sertão, quando a boia o gado berra, corre atrás de boi brabo, subindo e descendo serra. Confia em Deus de Abraão e no que diz Frei Damião, o conselheiro da terra. Oh, oh, oh. Os Bons de Gado, canal que valoriza a cultura do vaqueiro nordestino. Inscreva-se e não perca os próximos vídeos.